해드리는 것은 사실은 질문을 찾았을 때 좀 답답하네요. Diga oi, ou olá, ou não sei, olá. O que quiser, pode dizer o que quiser, exceto palavrões, porque aqui tem de ser fama de frente, porque senão depois fico sem dinheiro. Se bem que não vou receber dinheiro com isso, sim, se bem que não vou receber dinheiro com isso. Olá. Adeus. Eu sei como dá para ouvir, não sei se assim dá melhor, espera. E agora está para ouvir melhor. Alright, Joey. I'm here. Let's see what the fuck I'm going to see. É tudo. Ok. Mas consegue te ouvir ou não? Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it's just a few people to replace me. Parece estar muito tornado. Por quê? É muito barulho.
imagino que seja. Porque eu tenho que já disse também. This lift could use a few dry cells. Na PS. Na PS seria mais fácil. Let's see what you're hiding down there, old friend. Acho que eu sei como é que é na PS, mas nunca gravei, nunca joguei, nunca... Alright, how do I get this to work? Who put this here? Oh my god, Joey, what are you doing? Para ver como é que está a live. Vai lá. Então, um bocadinho certo. Eu sou muito para entrar. Está duas pessoas na live. Uma provavelmente sou eu.
mas que eu gosto de fazer. Definitely come in handy. Vai, eu perdi isto, não vai?
Acabou o jogo. Isto é quando? Quem quer que esteja na live, diga quanto que fica aqui. Eu acho que isso é só uma coisa que fazer. Press on. See if I can find a way out. How did this place get so big? Somehow. Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it. Lua, o que é para fazer aqui? Projeto profissional do evento. O que é para fazer aqui? Quem está na live? Quem está na live, diga oi. It's really dark in here. Looks like the stairwell is flooded.
Stop
things happen. Thank you.
Ok. Dá like na live. Bro. Dá like na live. Vai. Deixa. É pateta. Começou a pegar do... I'm not getting out of here that easy. You took open the door, but the lever's missing. There was probably hasn't. I got my first. Quero que esteja na live, dê o like, deixe o seu like e subscreva-se também ao canal. E se utilizar bastante a nossa comunidade. Não
tu guardi già, non guardi perché capisci. Se iscrevesse no canal, se inscrevam e dêem um like. Não sei se está a ver, não sei quem está a ver, mas não. Aquilo era onde? Estou vendo você na boca. In my endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels. Oh, não, peraí, quanto é que pode me matar de coração agora? Tu não és muito amiga, tu. Tudo? Queres ver é que eu tenho... Quem quer que esteja a ver, escolha. Demónio ou anjo? Demónio? Ok.
para ser disso, né? Eu acho que é o vendo que era para ser aqui. Vai ou não vai? Isso é legal. Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with. Mas eu pensava que ela deve ter deixado o Boris no escuro. Começo a pensar que devia ter-te abandonado. Ainda por cima... O que é isto? Guess what I did? To open this, we need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other. No. Eu vou lá para o fundo. Para lá. Quando o Boris fica aqui.
Nem devia passar por aí. Ora, está bom. Cuidado, ok. Está para abrir, tá. Ok, não dá tanto susto assim, sem som. Vou meter. Não sei se devo meter um bocado de som. Podes pôr som? Eu sei que posso. Basta vir aqui e clicar aqui. Conseguem me ouvir? É para fazer o quê mesmo? Quem está na live, diga oi. Calma, ok. Mas quem está na live para trás, ok. Quem está na live, diga oi. Sem ser a Lua, porque já sei que ela está na live. Três coisas de tentação. Ah, é essa coisa. Não, mas ainda não é. Isso é depois. Quem quer que esteja na live, dê like e subscreva o canal. Ajuda bastante a crescer a comunidade. Dos podes andar de correr.
Now I know. Acho um jogo. Tu é que sabes isto? Tu é que sabes dos capítulos todos? E ela ri. Esteja a ver a live, subscreva o meu canal da Lua. Ela costuma postar vídeos frequentemente. Me parece que tem sido frequentemente. A maior parte das vezes. Pois, eu também não, o problema é esse. É que aquilo tinha participado. Pedi para tu dares o like, mas depois tu não davas o like. E ainda não deste. E então depois... O que é que foi, querido? Não sou querido. Depois dá para ver a live, acho eu. E no YouTube e depois ele vai clicar assim. Já está. Olá, já está. Quanto tempo? A live já está de quanto tempo? Podem dizer. Boa, diz. Fala. Ok, entrou mais alguém na live. Vou falar com... Pois vais. Vais aparecer. No vídeo de 100 tu apareces. Have you met him? The Ink Demon. They say he hears everything. Okay. Every creak of the floor. Eu já fiz o barulho. You never know what will draw him in. Já fiz o barulho. One down. Estas coisinhas.
O Drito tá ligado. Eu sei. Eu sei. This one's empty. Ah, é pra abrir. Não é tão louco, não sabe como daqui provavelmente. É mais de 12 minutos. A procura do que é pra fazer. Mas olha. No vídeo de 100 subs, que vai acontecer. Chegaram 100 subs primeiro. Return them to me. And try not to die on the way back. Não foi pelo canal. Travessa para. O Bendy aqui? Está a gostar. E eu aqui a brincar. Sammy, e o Bendy atravessa a parede. Salvaram uma vida. Estão três pessoas na live. Uma delas foi. Quem está na live diga oi. Ou olá. Ou adeus. Não pode ser adeus. Ou sim. Não. Não. Esqueci. É verdade, ele atravessa isso. Que é aquela parede do elevador. Perdi uma coisa. Ela trancou outra vez. Agora vou matar o mono extinto com uma seringa. Sou médico. Vamos. Provavelmente, quem está na live, há duas opções. Ou ouviu eu a dizer alguma coisa e não quis fazer, ou então não ouviu. E eu acho que foi o primeiro. Agora não sei se é alguém que eu chamei. Está que já tenho matado. Pois é, eu acho que não tinha cara de lá, mas não tinha cara de lá. Tive que ficar 24 horas para poder iniciar esta livezinha. Espera, estou com pouca vida. Parada por ser este capítulo demora quanto tempo? Mas eu não quero que ele apareça ou não apareça, ouviste?
que eu tô aqui fazendo uma coisa. Isso aqui manda. Tá aqui. Toma. Que isto? Ah. Obrigado, boa. Veja a única que está tipo, na live até agora. Não basou. Obrigado. Subscrevam-se ao canal e deem like. Façam esses três favores. México. Yeah, eu mandei para o. Para o clube do country human. Ah,
não sei o que é, eu não só preciso de estar a ver a gente aqui a puxar. Ainda está. Pois, né? Estava ali de boa, nada, olha para a frente, vejo ali o vendidinho. Vai fechar outra vez? I'll make this simple. Look for valve pads. Turn the little wheels. Then bring me their power cord. Please don't make me regret sparing you. I can always change your mind. Gente, que legal. Legal aqui. Alive? É a primeira live que eu estou a fazer. Digam, sei lá. Digam o que é que estão a achar da live. Se está boa. Se a imagem está boa, o som está bom. Ele ainda está vivo. Ok. Só não digas muitas asneiras. Pelo menos tenta não digas asneiras. Não sei se deve ser vivo para umas quantas, não é? Obrigado. Chamo-me Rodrigo. Acho que um tipo de... Não sabia disso. Mas conhecido como... German. Eu nem sei quem é o México. Ou é o México, não sei. Ah, não. Tudo é isto. Boa, eu acho que é, isso é um bocado estranho. Dizeres para não rir e depois tu rires. Não é por nada, mas eu estou a prestar mais atenção aos comentários do que ao jogo. Eu literalmente não estou a fazer as tarefas do jogo. Estou só a ler os comentários. São da mesma turma, em duas.
Não. Ganda não sei. A gente tem cara da música. Vocês não são da mesma turma, nem da escola, são. Obrigado. Sério, obrigado. Depois passem no canal da Luana. Mexe aqui também, não sei se já passaste, se não passaste. Passaste, boa. Mas passa outra vez. Passa outra vez, ver os últimos vídeos, os primeiros vídeos, não sei. Para ser sincero, só comecei a ver os vídeos quando ela começou-me a mandar. Acho que não vi nenhum vídeo para trás disso. Eu? Estás a perguntar? Espera, vou comer e vou mais rápido possível. Tá, tchau. Estou no... Vou para o décimo agora. Quem é que ainda está no lar? Ai, obrigado. Nada. Quem estiver no lar do vídeo ou no lar do vídeo, inscreva-se no canal do vídeo. Seja de você. Estou a dizer o outro canal. Como assim? Como assim o outro canal? Espera aí. Outro canal, não sei essa.
O canal da Luana? É isso que estás a dizer? Se for o canal da Luana, é o nome dela. Partilhem a live ao máximo e digam um oi também, para eu saber quem é que está na live. You see those grinning demons? Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this even more enjoyable. Quem está na live diga oi. Vá no chat, clique em conversar publicamente com X-Gamer. Já estás aí? Não consigo. Podia ter ido muito mais rápido, mas... Provavelmente é a lua, deve estar a ver, só que tipo, não está, então não. Deixa eu estar lá.
aqui havia mais bonecos. Tenho certeza. Está na live de hoje.
pessoal, quem quer que seja o triste que esteja aí na live, liga oi. Left up a word for thee. És a única triste que está aqui a ouvir a live. Olha, tem medo. Ainda não saí daqui. Agora tenho. Destruir cartazes. Isso demora, bué. Já está uma hora em capítulo. Estou no 3. Já está uma hora e tal. Live, uma hora. Sim, 3. Já está uma hora e meia. 1:35 de live. Já passa bem. Não, não há problema nenhum. Podias demorar o tempo que quiseres, eu ia ficar aqui, espera aqui. Fazer nada, que eu estou a fazer, estou só a destruir os cartazinhos. Ia ser perseguido pelo penteado. Tu não demoraste quase nada. Pois, isso é essa aí, já está cansado. Queres que eu continue? Mais ou menos. Estava a partir uns cartazes, mas depois apareceu o vídeo e entrei no armário mais ou menos. Ai, está ali. Corre, só corre. Ele passa por aí. Deixando as tinta. Eu sei que é para correr. Como assim deixando as tinta? Tipo, as válvulas já fiz, agora tenho que partir este cartaz e depois
É para matar os bichos. Eu já estou desde as 7, 6 e meia, não sei fazer nada. Estar a falar com pessoas que às vezes não conheço lá nenhum. Já agora, já te surpreendes no canal? Já te subscreveste no canal, tipo teste sub, tipo, posto lá, está ali um botão vermelho, tipo, tu clicas e aparece e o botão fica cinzento por magia. Juro, podes experimentar. Claro. Estás a ver, é por isso que eu gosto muito. Já faço três coisas assim. Uma pergunta, aqui não estava mais anexo dela. Uma pergunta, deixaste o telemóvel ligado enquanto foste comigo? Ah, falta um outro programa aqui. Já estou lá para procurar mil horas. Só que só faltava isso. Ok. É por isso que eu gosto de ir. Estou a ver no PC. Ok. O que eu disse foi que é por isso que gosto de esconder. Porquê? Ah! Tu és vidente, só pode. Ele está aí aonde? Como é que eu vou passar por aqui agora? Nas mãos do Bendy. E morreu. Eu sei que morri. Esteja aí. Subscreva-se no canal da Lua Luna, esta rapariga fantástica que está aqui na live. Subscreva-se no canal dela, ela merece. E assista aos vídeos dela e dê like nos vídeos dela. Oh my god, kkk.
verdade é verdade, não posso não posso mentir. O que é que tu achas? Para a primeira live, tudo bem? Que fofo, kkk. Tu és mágico e tu sabes disso. Super bem. Olha, não vou perder nenhuma. Obrigado. Estás a ser boa querida para mim, é sério. Obrigado. Obrigado pelo apoio, obrigado por tudo. Mas a live só está boa porque tu estás aqui. Se tu não tivesse a live não estava assim. Oi pessoal, vocês. Oi pessoal. Não vou perder nenhuma. Eu quase morri agora por causa de estar nesta brincadeira. Oh meu God, olha que me fazes orar. KKK. É a vida. Meu irmão está na live agora. Olha aí, meu irmão. Não, não, este aqui que é o canal da Lua. E subscreve no canal da Lua. E dá like no vídeo, os vídeos dela são bem. Olha. Sério que ela tirou o meu machado para eu matar os bichos com isto? Podia ter-me deixado uma chave, estava no final. E só o nome. Vamos matar agora, eu sei. Mas não é. É o nome que ela está aí. O meu aluno. Extra cuidado. Eu sei que são. Tchau! Eu saltei por cima dele, não é por nada. Não estou a entender. Não é preciso entender isto. Estou a falar bem baixo, eu sei que estou. Mas vou aumentar isto. Depois fica bem alto. Assim fica bem alto, provavelmente. Provavelmente está bem alto, não está? Já está tudo, era só isto. Eu odeio deixar o serviço incompleto. Ainda bem, eu tenho quatro peças. Agora já entendi. Down, down, down into the abyss. Take the lift down. Say hello to an old friend. Assim está bom. Sending you a little present. A little firepower. Take care of it. It belongs to someone very special. Who can you, Mara? I forgot. It's a little hard to get a hold of. Oh well. Better luck next time. É armadilha. Pois eu reparei nisso. Oi Boris. É para isso aqui. Eu disse. Eu sei que tu disseste. Tu sabes tudo sobre o jogo. Eu provavelmente vou ter que fazer uma segunda live para acabar o jogo. Porque eu acho que esta aqui não vai chegar.
O bichinho ainda tá vivo. É que ele é o projetor, não é? Tô ali. É que o bicho passou por nós. Ah, por causa. Ajuda, me ajuda. O que eu tenho que fazer aqui? Vais fazer? Pois não sei. E quem está na live diga oi, estão 4 pessoas comigo, por isso estão 3 pessoas. Ok. Ouve tudo.
Vou. Sou apanhado pelo bicho e depois. Acho que já está só com isso. Mano, aqui está tudo escuro. Morta melhor. Quem tá na left de hoje? Oi, tchau. Bala. João, comprei a trilha também, olha lá. Quem quer que esteja a ver a live neste momento, mesmo que seja depois, subscreva-se no canal do João Tiago, que é o que eu digo assim, e também subscreva-se no canal do Lua. Sabe onde é que estão os últimos corações que falam? O que há? Quem é que precisa de um lado?
aproveitem e deixem seu o vosso like e subscrevam-se no canal e deixem e ativem o sininho para receber as notificações de novo. Hoje estiver a fazer mais uma live. Desculpa pelo quê? Minha apresentação. Desculpa pelo quê? Apanhaste susto, mais que eu. Assim está melhor. Está bem. O que é que estás a escrever no cartão? Só que lá sai o teu coração, nem é pedir menos. Ué, olha o que eu acho que é. Agora buguei. Por que está sempre a pedir desculpa? Não sei. Mano, este buguei era muito alto. Eu louco tudo, mas depois ele é que é burro. O
que adianta ouvir tudo se é burro daquele jeito. Mas eu também já estou quase a acabar a live. Já está tipo com boa tempo live. Já vai para os... Já está em 2 horas e 10 minutos de live. Anda lá, porque... Já está boa tempo por isso. Eu já não consigo fazer outros capítulos. Acabo este e depois o próximo deixo para um vídeo mesmo, pequeno, de, sei lá, 10 minutos. Uma, ou então uma live mesmo, só que uma live que vai demorar bem pouco tempo, ao menos que é tipo, joga isto e depois joga. O seu hábito fez uma live de 5 horas, está bem, mas tipo. Já estava subscrito ao meu canal, boa. Só que eu fiz uma live por 5 horas. Então, olha, eu vou tentar fazer todos os capítulos em live agora. Mas já deve estar cansado. Não, não estou cansado, eu digo pelo contrário. Não estou mesmo nada cansado. Mas tipo... É só mesmo que vai terminar. Não, não. Tio. Vou ficar aqui. Pelo menos até ter que sair. Onde é que está aqui? Aqui, não. Eu só quero um coração. Está que é pedindo muito, só um coração só. Está aqui. E aí, eu não me importo fazer amanhã. Mas amanhã eu estou a pensar em fazer de outro jogo. Não sei se conheces o Nato. Conheces? Não sei se tu conheces. Subnáutica. Não sei se conheces. Subnáutica. Eu começo a desistir de deixar este coração. Sério, este coração está impossível de deixar. Meu coração. Aberto pra você. Eu não sei cantar.
Subnautica, é um jogo bom. Eu sei que Subnautica é um bom jogo. Já o tenho instalado, amanhã é só começar a fazer live. Não tem jogo de graça. Olá, peixinho, tá. Eu já estou há quanto tempo, tipo, à procura destes corações? Já tive até uma meia hora. À procura de 5 corações. Quais são quantos? 4. Juro, se o coração agora estiver na entrada. Ainda que são mais 3. É impossível ver estes corações. Não sei. Se estou de ver o jogo. Acho que vai escutar o jogo. Escuta como? Tchau. Ah, que vai. Vem, vem, vem. Acabou. Eu queria jogar contigo Subnautica. Só te faltam, não sei. Yeah, eu sei que só faltam. Jogar comigo Subnautica, isso só dava mesmo com o mod. Mas para ter esse mod é difícil. Juro, eu já estive a ver, tens de ser nos créditos do jogo. É mesmo bem difícil instalar esse mod. Mas se quiserem que eu jogue algum jogo para jogarmos tipo em conjunto. Para fazer live e vocês estão ali a jogar também. Digam aí um jogo qualquer para jogarmos. Os 3 ou 2, não sei. E essa. Tu sabes instalar o modo Subnautica. Só deste isto, instalamos e jogamos. Mas vá, digam lá. Digam os dois. Cada um diga pelo menos um jogo, ok? Eu odeio isso tanto. Tá, vou ver aqui um jogo que parece bom. Ok. Eu gostava de que jogasses Cuphead. Ok, eu jogo. Cuphead. Nem sei o que isso é. É tipo isto. Aqui dentro. Eu já não sei o que é que eu quero. Já vi desenhos. Não é terror. Tá bem. Não quero tomar mais sustos. Já tomei. Chega. Não podes ligar os áudios. Estás estúpido. Sim, estou. Eu estou bem morto, tipo. No início da live eu estava bem animado. Agora não, agora estou bem morto. Só os chamas para ti. Não sei que sim. Dá pra agachar. Bom, ok.
por momentos fiquei bem feliz. Pensava que eu ia estar ali atrás do coração. Uma pergunta, se coração estão sempre no mesmo sítio, que daqui a pouco vou pedir aqui ao meu irmão para ir ver no YouTube um tutorial como fazer estas coisas. Os tutoriais tipo estão. Ai, os corações estão sempre no mesmo sítio, sempre que joga qualquer jogo. Não podes morrer, reinicia o jogo. Espera, perde todos os corações se eu morrer. Aí. Fogo. Eu só quero deixar o seu coração. Tá, ouvi. Acho que ouvi o Afonso. Ouvi uma vozinha fininha. Sim, deve ter ouvido. Ele tá a falar boi alto. Não sei se grossa. Não é uma merda. Vai ter perto. Ai, bebê, vai ter fora. Ai, bebê, vai ter fora. Eu vou matar quem criou. Eu vou matar quem criou este jogo. Eu odeio estar à procura de corações que não existem no mapa. KKK, olá Afonso. Ele disse oi, tipo oi. Ele disse oi, mas não é oi. Ele disse oi, mas não é oi, é oi. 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 A sério, isto já nem está muito medo, já não mete nada, eu só estou triste mesmo. Já está sempre um bocado secante. Eu ouvi, tá. Uau, banda dica, usa o elevador para descer às profundezas. Pois, mas bem, eu vou acabar a live por aqui. Depois, amanhã eu continuo a live. Ok. Por isso, espero que tenham gostado. Deixem o vosso like. E...
Deixem like, subscrevam e ativem o sininho para receber todas as notificações. Obrigado por assistirem e tchau.